Você sabe porque todos os tratamentos de bruxismo que você tentou, todos os profissionais estavam focados aonde você estava reclamando, que era nos dentes, na articulação temporomandibular. Só que a solução para o seu problema está diretamente associado com estímulos de organização mais acima, ou seja, no cérebro. Então, se o seu cérebro não trabalhar melhor, de uma forma mais eficiente, infelizmente todas as ações específicas na região de onde você sofre, no caso a boca, no caso a ATM, continuarão presentes, porque o sofrimento ele vai permanecer, tá bom? Fica a dica.